povo do Lubango, eu sou a Micaela Whitney, eu já estou cá na vossa cidade maravilhosa. Hoje temos um encontro marcado com todos vocês. Daniel Braga, muito obrigada pelo convite e pela confiança. Um beijo grande nos meus corações. Oi. Os amantes da Pura Adrena hoje têm bons motivos para se ligar a nós. Estamos no The Color para mais uma noite de diversão. E hoje é a festa do Fuzué com Micaela Whitney. Eu sei que não queres perder, então me siga. Então, Whitney, é contigo.